Enquanto uns preferem passar a virada do ano na praia, outros em festas particulares, tem aqueles que escolheram passar o último dia do ano na Canção Nova. E é a chance de rever 2015 e começar 2016 em oração. A expectativa para começar 2016 movimenta o coração de quem chega à sede da comunidade Canção Nova em Cachoeira Paulista. Agradecer pela família que Deus me deu. Graças de Deus para nossa família e para aquelas pessoas que estão ao nosso redor também, né? São esperadas 25 mil pessoas. Acolher tanta gente exige uma grande infraestrutura e o trabalho de centenas de pessoas. Esse evento de final de ano, a gente vai ter bombeiro 24 horas aqui na Canção Nova, de dia e de noite, ambulância, os peregrinos, posto médico, não vai nos auxiliar. Tem um pronto-socorro municipal também, que dá esse suporte para a gente. Que oferece toda a estrutura necessária, bem cuidada, né? Que a gente não precisa procurar nada ali fora, está tudo aqui dentro. Eis que estou fazendo obras novas. É o tema do acampamento que encerra 2015 e abre 2016 na sede da comunidade Canção Nova, em Cachoeira Paulista. Toda a estrutura já está pronta para acolher o peregrino que vem passar o ano com música, oração e palestras. É uma oportunidade de passar a vida limpo e mergulhar na misericórdia de Deus. Cuidar bem de quem visita a Canção Nova passa pela cozinha. O restaurante está a todo vapor e devem ser servidas até 14 mil refeições durante os dias de acampamento. Quinta, sexta, sábado com jantar à noite. Também a nossa praça de alimentação, que na virada, né, vai estar funcionando 24 horas direto, sem parar, para atender todos aqueles que chegam aqui à Canção Nova. A pequena cidade do interior paulista também se prepara e tem hotel com cardápio especial para quem vai se hospedar nos arredores da Canção Nova. Então nós estamos oferecendo uma ceia, vamos fazer uma decoração temática, vamos servir um cardápio próprio para a data, para que a pessoa possa ter uma noite agradável antes de ir para a Canção Nova, para poder receber todas as bênçãos que ela veio buscar. E entregar a Deus as expectativas do ano que começa é o desejo de cada coração que chega à Cachoeira Paulista. 2016 é um ano assim que eu penso assim, que ele não vai valer a pena, ele vai valer a galinha inteira, né? Que nem meu padre sempre fala, não cria expectativa, cria oração, cria fé.